Fala, meu povo bonito do YouTube, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, porque se não estiver, vai ficar agora, porque a gente vai fazer mais um preparativo para a fogueira de hoje à noite. Então já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. Então vamos nessa. Gente, a empanada e o bolo já estão no forno. Olha, tá passando o jogo da seleção feminina de futebol, de não sei o que, que eu não sei. Gente, aqui é uma cidade muito pequena chamada Retirolândia. A gente vai pra fogueira de noite. Não olhem a bagunça, porque eu estava escolhendo uma roupa pra usar, tá bom? Mas é porque eu já vou arrumar minha mala, que eu trouxe um monte de roupas. Ai, eu tomei banho, até esqueci de... Gente, eu tenho uma coisa muito legal pra mostrar pra vocês. Olha, peraí, tá? Cadê? Vou falar com o Rosiane. Um anel. Deixa eu colocar aqui, é um anel de silicone.